Fala galera, tudo bem com vocês? E pensando mais uma vez aqui, trazendo o vídeo do Pedal por 2020. Bom, teve muitas mudanças aí, espero que vocês curtam o vídeo. Primeiro, não esquece de deixar aquele like, se inscrever no canal. E é isso aí, curte o vídeo, tamo junto. Bom, a ordem dos sinais aqui é o seguinte. A guitarra tá entrando direto no compressor da Nux, o Sculpture Compressor. Depois ele passa pro Little Green Wonder, que é da Mad Professor, que é o drive de primeiro estágio. Logo depois vem pro Green Rhino, que é o Huge, que seria um TS, né, mais ou menos, que seria o overdrive de segundo estágio. Bom, depois deles vem pro Buster, que é o LPB1, da Electro-Harmonics. Depois dele, vai direto pro pedal de volume. Do pedal de volume tem uma saída independente para o Polytone, né, assim eu não preciso pisar nele e mutar tudo. Depois, entra no timeline. Do timeline sai em estéreo para o Big Sky. Do Big Sky está saindo em estéreo para a interface de áudio. Beleza? Bom, esse é o som da minha guitarra clean, sem nada ligado. O compressor ele fica 100% do tempo ligado. Depois dele, vem pro primeiro estágio, que é o Little Green, que seria nessa onda aqui. Bom, beleza. Depois do Little Green, entra no Green Rhino, que seria o meu segundo estágio, que seria mais ou menos isso aqui. Quando eu quero uma coisa mais forte, eu somo o Little Green com o Green Rhino. Fica ali nessa vibe. Depois o Buster, né, só para dar um volume na hora que for fazer um solo, né, tem que aparecer mais. Beleza. Depois pedal de volume, né, padrão, esse pedal que eu gosto muito, pra fazer swell, pra montar quando precisa afinar, fica legal. Bom, agora de delay, eu basicamente uso 4 delays, quando eu tô numa dinâmica ao vivo, e eu tenho mais 4 pra usar se eu precisar em algum caso específico. Bom, o primeiro aqui é um dotted, né. Beleza? Simples. Depois vem um curto, que é mais pra solo. Depois eu tenho um dual, se usado em estéreo, né? Fica nessa vibe aqui. Tem uma colcheia de um lado e uma colcheia pontuada do outro. Depois eu tenho um quarter com uma modulação e bem alto, né? Fica aqui. Esses são os 4 delays que eu mais uso. Bom, beleza. Agora eu tenho mais 4 delays que eu uso num caso específico. Aqui eu tenho 2 delays que são usados para música 6x8. Né, tem um quarter mais alto com um solo que é mais baixo. Ficaria nessa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 1, 3, 1, 2, 3, 4. Fazer uma base ou para fazer um solo, né, fica. E depois eu tenho mais 2 aqui, que é para as casas específicas. Um é um vibrato, que ele é mais ou menos dessa onda. E depois tem um swell, que é para isso aqui.
beleza, nos reverbs eu tenho 5 reverbs que eu uso. Primeiro é um plate, que é bem curtinho. Curtinho, praticamente ficou o tempo todo ligado. Depois eu tenho um small, que é um pequeno, é com um pouco mais de decay, mas com o caminho ainda um pouco baixo. Depois eu tenho um cloud grande, um decay bem longo e um mix alto também, que é perfeito para fazer swell. Seria mais ou menos isso aqui. Bom, depois eu tenho um spring, que é mais curtinho. Quando eu preciso fazer um solo, alguma frase que precisa de menos reverb, eu uso ele. E logo depois, por último, eu tenho um shimmer, que é usado para fazer swell, umas frases que precisam de um decay maior, uma mix maior. Só que o diferencial é que ele é um shimmer na cara. Ele é um shimmer bem lá atrás, que fica super legal, fica nessa vibe. Bom, agora eu vou mostrar um pouco das junções de timbre, né? Um dos timbres que eu mais gosto de usar é o plate curto com um dotted e o Greenheim, seria mais ou menos aqui, ó. E também gosto de usar ele para solo, quando precisa. O segundo timbre que eu amo usar é o Little Green com o plate ligado e o short, que seria mais para base. O que eu curto usar também é o small com o dotted, fazer umas frases assim. Eu também gosto de usar para fazer uns solos que precisa de uma profundidade maior.